Salve galera, seja bem-vindo ao nosso canal More Xbox. Bom galera, para não perder o costume, obrigado a você que é inscrito no canal e nas redes sociais, vocês estão nos ajudando muito. E seja bem-vindo para quem é novo aí no canal, se inscreva que vocês vão ver muitos conteúdos aí. Galera, estou trazendo hoje aqui um gameplay rápido aí para vocês verem o novo Assassin's Creed, tá? A nova franquia aí. O novo jogo da Ubisoft, Assassin's Creed Origins, foi lançado dia 27 agora de novembro e meio que será relançado no dia 7 de novembro para o Xbox One X. Bom, galera, o Assassin's Creed, esse Assassin's Creed novo, ele tá com um detalhe aí que ele agora tem um estilo RPG, tá? Ele tá mais assim RPG, mudou um pouco dos antigos aí. Eu vou falar um pouco só da história, porque eu não conheço muito a história desse, tá? Eu sou fã do Assassin's Creed, mas como eu não joguei o jogo ainda, eu não conheço muito da história. Então eu vou falar para vocês o que eu entendi da história, tá? O que eu sei um pouco. Eu sei que o personagem principal aí é o Bayek. Ele é de Siwa, uma cidade no norte do Egito Antigo, tá? Ele tem uma esposa chamada Aya, tá? E eu sei que eles defendem a aldeia deles, de selvagens, de animais, ladrões, coisas assim. Eu sei também que acontecem Você é o uns trágicos Medjay de eventos, Suá? e ele e a esposa Pelo que dele sei, os começam a tomar Medjay conta deveriam proteger o faraó, do não é? Egito inteiro contra os anciões. Os Eu não anciões sirvo a faraó da nenhum. futura Abstergo, né? Que seriam os Está vendo isso? templários, pelo que eu vi, Eu sei ler o né? meu nome, Nec! A história do Bayek, ela ocorre antes de existir os assassinos. Então, Vamos não ajudar existiam os você. assassinos, não existiam Cuidado, as Dormir. adagas escondidas, nada. É Vamos bem te antigo, é pegar! como se fosse o primeiro Assassin's Creed de todos aí, tá? O que mais que eu Dormir? posso falar? Eu Ele é um não mundo durmo. aberto, né? Um mundo aberto Eu aí, o um só mapa espero muito grande. nas Muito sombras. grande, Vou tem matar a todos vocês! naturalidade toda do jogo, Todos os os que respiraram animais, o ar de Siwa tem naquele tudo aí. dia! É bem legal o jogo. Bom, então aí é o que eu sei da história. Vamos lá, vamos ver como que é o gameplay. Se vocês quiserem que eu traga o gameplay completo desse jogo, manda lá no Twitter, hashtag gameplay total do jogo aí. Escreve aí também nos comentários do vídeo que eu trago para vocês, tá? Bom, vamos lá. Acho que o jogo vai começar aqui agora. Acho que é meio que um tutorial. Você matou meu mestre e me abandonou à morte! Vamos ver Isso foi aqui. um erro! Segura, Seu aqui mestre era um bloqueia. assassino! Aqui dá o Eu jurei ataque. ser o protetor dele! Trava a mira, É vamos uma ver. questão de honra! Opa, já Eu tomei sou o um Medjay ataque de aqui. Siwa! Então você é um oponente Eu digno! fiz. Vamos lá, vamos lá. Vamos dar uns ataques aqui nele aqui. Caiu os dois aí no buraco. Lembrando, galera, que esse jogo aqui ele tem o melhor gráfico entre todos os consoles aí, os PC no One X, tá? O melhor gráfico dele foi considerado no One X. Ganhou nota muito alta aí de 8,4 a 9, as notas. Da análise do jogo, tudo. Vamos ver aqui. Uma arma quebrada não vai te salvar! Você tem que matar ele Este aqui. lugar será a tumba de um de nós dois. Que seja a sua! Vamos dar um desvio Aceito uma aqui. trégua. Você não é o dos que jurei matar. Ah, Questão de o honra! RT Essa é uma aqui. luta até a morte! Ah, dá um Que ataque seja! forte, o RT. Vamos dar os ataques fortes nele aqui. O X dá o esquiva. Dá um contragolpe nele aqui, uma esquiva de novo. Dá um contragolpe aqui. Boa. Matamos. Anubis te aguarda. Já era. Vamos ver aqui, saquear ele. Ver. Temos que ir pra cá. Deve ter uma abertura para os escaravelhos. Aqui. Aqui é o local que tem que passar. Eu gostei do jogo até agora. Tá bem, bem legal o jogo. Aqui a gente escolhe a tocha. Vamos ver.
Depois ele vem. Saltar aqui. Acender uma tocha aqui. Tem que segurar o direcional. Subir nessa pedra. Vamos lá, vamos lá. Galera, lembrando aí todo mundo que breve mais sorteios aí. Isto deve ter sido Domingo construído tivemos séculos e séculos atrás. o sorteio do 14 dias de Live Gold aí. Tivemos o ganhador, postamos lá no Twitter tudo. Então fique atento aí que logo mais teremos mais sorteios aí para vocês. Vamos ver, a gente tem que ir aqui. Vamos entrar aqui. Vamos descer aqui. As riquezas dos antigos. Boa. Aqui é o. Opa, pagode. Aqui é meio que a visão águia, né? Dele. Vamos descer aqui. Se tem alguma coisa aqui. Acho que é só uma passagem secreta aqui para pegar alguma coisa. Acho que aqui não tem nada. Vou voltar aqui. Que eu acho que é pra cá que a gente tem que ir. Vamos ver. Vindo ali, não. Vamos subir de volta aqui. Que eu acho que é pra outro lugar que tem que ir. Vamos ver. Tem que subir aqui. Vamos ver se é pra cá que tem que ir. Isso, que dá pra subir. Vamos passar por cima dessa pedra aqui. A gente acho que tem que sair lá pra cidade dele. Vamos lá. Ah, lá em cima, luz. É, por aqui mesmo, galera. Vamos subir nessa estátua aqui. Bem rapidão. Vamos lá. Beleza. Tem uma Ah, passagem essa secreta parede. aqui, vamos ver. Soldados. Isso é claro. Cadê o seu amigo militar? Olha lá. Vamos tretar com eles ali. O que foi isso? Peguem ele! Morra! Hapsefa! Cuidado! Um já Mike, foi. é você? Dois já É foi. uma emboscada! Não me diga! Vamos Aí matar está o esse aqui. Medjay! Ajudar os amigos aqui. Já era. Matamos. Acho que fez novos amigos. Bom, galera, Armavam vou uma pular isso aqui emboscada. só pra gente ver Foi lá bom ter vindo te como que receber, tá hein? o mapa lá fora. Pra vocês verem como é que Cadê tá. o seu camelo? Opa, camelo, vamos chamar aqui, ó. Chamar camelo. Ah, aí está você. Lembrou The Witcher 3 Vamos, essa, Fanny. hein? Como você tem passado desde que fui embora? Ah, tem sido difícil, Baek. Sem você, os aldeões esperam que eu mantenha a ordem. Mas os soldados montaram uma Aperta o Y guarnição e aqui, ó. Ele dominaram vai tudo. sozinho lá pro Uma marcador. guarnição em Siwa? É, Ptolomeu, o que era a mapa região toda tá sob controle. Fiz o bem melhor que legal pude aí. para Deve evitar ser problemas aos enorme esse aldeões. mapa aqui. Gostaria da Olha. sua ajuda. Farei Mundo o aberto possível. aqui deve ser Mas não se muito esqueça. top Eu estou explorar. atrás da Ainda minha mais eu própria que gosto de justiça. jogar Assassin's Creed, Sabia gosto de que fazer podia tudo contar com certinho você, aí. Senny. Tá bem legal o jogo, hein? Ó. Imagina isso aqui no One X, como que vai ser? O que aconteceu aqui? Os soldados da guarnição são brutais. Se acham que um aldeão está mentindo, eles queimam a vizinhança dele. Ou Cidade pior. toda destruída aí. Galera, então na história é como se esse Assassin's Creed aqui fosse o primeiro de todos, tá? Acho que a Ubisoft aí quis dar uma voltada aí para ter mais jogos na franquia aí, para ter história. Bem-vindo, Bark!
Se o A sentiu sua falta. E aí eles voltaram como se tivesse o primeiro de todos. Não tinha nem Abstergo, nem os Templários ainda, nem assassinos. Então a Ubisoft teve que, acho que, dar uma renovada aí na história do jogo, pra ter mais franquia do jogo. E eu acho que esse jogo vai ser o mais perfeito de todos os Assassin's Creed, viu? Seus campos, seus bens, seus filhos. Por enquanto, assim, não ouvi falar muito de bug no jogo. Também foi lançado recentemente, mas mesmo assim, bem no começo de alguns Assassin's Creed aí, já vi uns bug muito, muito alto mesmo aí. E esse, por enquanto, eu não tive nenhum bug ainda. Vamos ver aqui, vamos ver onde a gente tá indo. Vamos lá. Ninguém no Arhat pode fazer nada sem ser questionado, ameaçado, cobrado ou espancado. Bem longe o caminho aí. Nossa, deve ser enorme esse jogo, cara. Enorme, enorme, enorme. Como será que será as torres da águias? Todos aprendemos a sempre obedecer e abaixar a cabeça. Você vê como é. Vamos evitar chamar a atenção. Você vai pra sua casa? Aqui você vai ter a águia, isso é bem legal. A águia vai olhar. Visão águia aí, mas... Me fale sobre o Ibis. Bem mais antiga, né? E é isso aí. Chegamos aqui, acho que na casa dele. Descanse, amigo. Tem sido um dia difícil. Eu não pretendo descansar. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. É mais só pra vocês verem aí o Assassin's Creed de novo. E se vocês quiserem aí que eu traga o gameplay completo dele, é só postar lá no Twitter. Galera, se inscreva aí quem é novo, seja bem-vindo aí ao canal quem é novo. Dá aquele like pra nós. Vou cuidar disso. Muito obrigado a quem já é inscrito no canal, vocês estão ajudando muito nós aí. Fiquem de olho, logo mais vai ter um sorteio aí pra vocês. Tivemos um agora domingo e vamos ter o próximo aí. Os tempos mudam.